O melhor sermão jamais pregado é a verdade praticada e demonstrada mediante a destruição do pecado, da doença e da morte. Por saber isso, e por saber também que um só afeto seria supremo em nós e assumiria a direção de nossas vidas, Jesus disse: ninguém pode servir a dois senhores. Não podemos edificar com segurança sobre fundamentos falsos. A verdade faz uma nova criatura, na qual as coisas antigas passam. Eis que se fizeram novas. Paixões, egoísmo, falsos apetites, ódio, medo, toda sensualidade servem à espiritualidade, e a superabundância do ser está do lado de Deus, o bem. Não podemos encher vasilhas que já estão cheias. É preciso primeiro esvaziá-las. Desnudemos o erro. Então, quando soprarem os ventos de Deus, não nos conchegaremos com nossos andrajos. O meio de extrair o erro da mente mortal consiste em inundá-la com a verdade, mediante fluxos de amor. A perfeição cristã não se adquire por nenhum outro meio. Enxertar a santidade na impiedade, supondo que o pecado possa ser perdoado, enquanto não tiver sido abandonado, é tão insensato quanto coar mosquitos e engolir camelos. A unidade científica que existe entre Deus e o homem tem de ser elaborada na vida prática, e a vontade de Deus tem de ser universalmente feita. Se os homens aplicassem ao estudo da ciência da mente a metade da fé que tem nas assim chamadas dores e prazeres do sentido material, não iriam de mal a pior, até serem castigados pela prisão e pelo patíbulo. Mas toda a família humana seria redimida pelos méritos do Cristo, pela percepção e aceitação da verdade. Para obter esse glorioso resultado, a ciência cristã acende a tocha da compreensão espiritual. Fora desta ciência, tudo é mutável, mas o homem imortal, de acordo com o princípio divino de seu ser, Deus, não peca, nem sofre, nem morre. Os dias de nossa peregrinação hão de multiplicar-se em vez de diminuir, quando o reino de Deus vier à terra, pois o verdadeiro caminho conduz à vida em vez de à morte. E a experiência terrena desvenda a natureza finita do erro e as capacidades infinitas da verdade, na qual Deus dá ao homem domínio sobre toda a terra. Nossas crenças acerca de um ser supremo contradizem a prática que delas nasce. O erro existe em abundância onde a verdade deveria superabundar. Admitimos que Deus tenha poder onipotente, que seja socorro bem presente nas tribulações, e, apesar disso, confiamos no medicamento ou no hipnotismo para curar a doença, como se a matéria insensível ou a mente mortal errônea tivessem mais poder do que o espírito onipotente. A opinião geral
admite que um homem possa contrair um resfriado ao fazer uma boa ação, e que esse resfriado possa produzir uma doença fatal dos pulmões. Como se o mal pudesse sobrepujar a lei do amor e impedir a recompensa pelo bem que se faça. Na ciência do cristianismo, a mente, isto é, a onipotência, tem todo o poder. Confere recompensas certas à retidão e mostra que a matéria não pode curar nem fazer adoecer, não pode criar nem destruir. Se compreendêssemos Deus, em vez de meramente crermos nele, essa compreensão estabeleceria a saúde. A acusação dos rabinos. Ele se fez filho de Deus. Era realmente a justificação de Jesus, porquanto, para o cristão, o único espírito verdadeiro é semelhante a Deus. Esse pensamento incita a uma adoração e abnegação mais elevadas. A percepção espiritual traz à luz as possibilidades do ser. Destrói a confiança em tudo, menos em Deus. E assim, faz com que o homem seja, em atos e em verdade, a imagem de seu Criador. Somos propensos a crer em mais de um governante supremo, ou em algum poder inferior a Deus. Imaginamos que a mente possa estar encarcerada num corpo sensório. Quando o corpo material perece, quando o mal sobrecarrega a crença de que há vida na matéria e destrói essa crença, então os mortais acreditam que o princípio imorredouro, ou a alma, escapa da matéria e continua vivendo. Mas isso não é verdade. A morte não é o meio pelo qual se passa para a vida, a imortalidade e a bem-aventurança. O assim chamado pecador é um suicida. O pecado mata o pecador e continuará a matá-lo enquanto este pecar. A escuma e a fúria do viver desregrado, bem como do pavor e da lamentação que o morrer provoca, deveriam desaparecer na margem do tempo. Então, as ondas do pecado, do pesar e da morte baterão em vão. Deus, o bem divino, não mata um homem a fim de lhe dar vida eterna, pois só Deus é a vida do homem. Deus é, ao mesmo tempo, o centro e a circunferência do ser. O mal é que morre. O bem não morre. Todas as formas do erro sustentam as falsas conclusões de que há mais de uma vida, de que a história material é tão real e tão viva como a história espiritual, de que o erro mortal é tão conclusivamente mental como a verdade imortal, e de que há duas entidades e seres separados e antagônicos. Dois poderes, a saber, espírito e matéria, que resultam numa terceira pessoa, o homem mortal, que leva a efeito as ilusões do pecado, da doença e da morte. Admite-se que o primeiro poder seja bom, uma inteligência ou mente chamada Deus. O pretenso segundo poder, o mal, é a dessemelhança do bem. Portanto, não pode ser mente, embora seja chamado assim. O terceiro poder, o homem mortal, é uma suposta mistura do primeiro e do segundo desses poderes antagônicos, a inteligência e a não inteligência, o espírito e a matéria.